Olá pessoal, hoje agora estamos no shopping, acabamos de sair do parque. Aí vamos dar uma voltinha aqui no shopping, parar num restaurante chinês, italiano, japonês. Vou ver se eu consigo filmar um pouquinho aqui do shopping. Tem uns negocinhos de licor. Lojinhas Sport Direct. Que é uma loja da Toys R Us. Não, Toys R Us. Ah, peraí que eu dou um pause aqui que o pessoal tá aqui dentro. Tá, vamos voltar então. Já terminamos de filmar lá dentro da Toys R Us. E a Brenda, como sempre, quer tudo. Deixa eu filmar um pouquinho aqui externo. Ah, é. Lojinha de cupcakes. Ah, bonito. Sinto muita vontade filmando assim, não. Meio estranho. Mostrar essa loja aqui de sushi. Ele parece que os pratinhos ficam rodando. Um esteiro, os pratinhos ficam rodando. Muito bacana. Um negocinho de milkshake, bacaninha. Uma Kombi milkshake. Ah, muito legal. Bacana. É muito grande o shopping, muita loja. Olha que bacana, o carrinho anda na parede. Carrinho andando no vidro. Muito legal. Loja de batom. A filmagem talvez não vai ficar muito boa.